E o presidente norte-americano Joe Biden desembarcou em Londres na noite de sábado para participar das cerimônias de despedida da Rainha Elizabeth II. Ele estava acompanhado da primeira-dama Jill Biden. O casal foi recebido pela embaixadora dos Estados Unidos, Jeanne Hurtley. O funeral da monarca vai acontecer na Abadia de Westminster nesta segunda-feira, quando chega ao fim o velório público. A previsão é de que 2 mil convidados, então, compareçam nessa primeira fase do ritual no período da manhã. Entre eles, chefes de Estado e representantes de governos de vários países do mundo. Já para a segunda parte da cerimônia, à tarde, a expectativa é de que 800 pessoas estejam presentes.